Hello guys, happy Sunday. So today is another day we are here in the presence of God for you guys. So today is a very special day because it's a Father's Day. So happy Father's Day to all the fathers who are going to watch this video. So God bless you all. So today our topic is very special. It's about Father. And today's other special thing, because today the message will be in the Portuguese and it will going to be one of our friends. He's going to deliver the word of God. So I hope you guys receive a lot of blessing today. खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं देखने वाले, खुदावंद आप सबको बहुत ब्लेस करे। क्योंकि आज बहुत स्पेशल डे है, फादर डे। पूरी दुनिया में लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं फादर्स डे। पाकिस्तान में जहां कहीं भी है, जितने हमारे रिलेटिव्स हैं, सबको मेरी पूरी फैमिली की तरफ से हैप्पी फादर्स डे। सिंग इन द लॉर्ड ए न्यू सॉन्ग, हिज प्रेज इन द असेंबली ऑफ द सेंट्स। Who is your real hero in your life? Who is your ideal growing up? Who do you look up to for advice? Father are the real heroes in our living growing up. We always look up to them for guidance, support, values, and also fun. They keep pampering everyone all around the ears without expecting any or much attention for themselves. Let's take out some time today to celebrate them on this auspicious occasion of Father's Day, as they also deserve their share of pampering. God bless you all, peoples. So, my family and I, अभी हम सब मिलकर खुदावन की हम दो स्ताइश में Praise the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise God in His mighty heavens. Praise Him for our epic power. Praise Him for His surpassing greatness. Praise the Lord. Thank you.
So now we are praying for all those people who are suffering from coronavirus, and especially for Father's Day, because today is Father's Day in all over the world. So we will pray especially for the fathers, and yeah, let's pray. And we also want to pray the people who are sick in the hospital, they're admitted at hospital. So we're going to pray for them. So we're going to pray together for this. Let's pray. Thank you, Lord, for everything you have done for me. Forgive me all of my sins. Be the Lord of my life. Create in me a clean heart and a right spirit with me. Renew my mind. Heal me from the heart of my faults. I love you, Jesus Christ, and meet you. Cover me with your precious and the Holy Blood as well as family, my friends, and my life project. Give me your dreams, Jesus Christ. Lord, bless and protect everyone that they are admitted hospital. I pray for the all coronavirus people, Jesus Christ. You touch in your holy blood, Jesus Christ. And please, Jesus Christ, you are a great God. God will make a way for us. God is fighting your battles. God is the best medicine. Just God is the timing in it. God is great. Protect me and my family and all friends, Jesus Christ. By John and his Samina ke liye khudaanda jo hospital mein admit hai khudaanda tamam logon ko khudaanda teri huzuri mein de de ek ek ko choose zinda kar oh dear God please help me to see myself as you see me help me to live up to my potential and all you know I can be help me to cast off and reach out anything and hindrance for me or hold me back show me how to nurture and bring about all you have planned within me so I can bear much fruit for you please go there before me and lead and guide me Jesus Christ because you are my great God Jesus you are my great God we are nothing without Jesus Christ touch in all people خداوند تو بڑے بڑے معجزات کرتا تو چھو لو جانا خداوند رحم کرنا خداوند آئی ایم ٹیکنگ اے منٹ ٹو تھینک یو فار آل یو ہیو ڈن اینڈ یو آل اسٹل ڈوئنگ ان مائی لائف فار آل یور بلیسنگ اینڈ آئی ایم تھینک فل وداؤٹ یو جیسس کرائسٹ وی آر نتھنگ وداؤٹ یو چھونا بلیس کرنا تیرے زندہ اور جلالی نام سے مانگ لیتے سو ٹوڈے آور برادرز دے ول ٹیل اباؤٹ دی ورڈ اف گاڈ اینڈ لیٹس شیئر This is Gustav and this is Gan. They both are twins and they will tell the word of God. They're going to read from Psalms. Amém. Me chamo Gustav, acho que ele falou aí. E eu me sinto muito alegre, muito feliz pelo convite feito pela família deles para estar aqui no canal deles no YouTube, falando um pouco da mensagem do Senhor, trazendo a mensagem de apoio, de revigor para a sua alma, de estímulo e crescimento na sua fé no Senhor Jesus. Está aqui comigo também meu irmão, ele vai se apresentar, Guilherme. Graças e paz, queridos. Como já me apresentado por duas vezes, meu nome é Guilherme. Estou muito feliz e contente em estar aqui participando junto com essa família que tanto tem abençoado a minha vida e a vida de muitos com o seu testemunho. E de estar participando desse vídeo agora no YouTube. Eu estou muito alegre e contente de poder também compartilhar a palavra do Senhor Jesus com todos hoje. O objetivo da nossa fala hoje, a nossa mensagem, é para que no final dessa pequena meditação, dessa pequena mensagem, sua fé seja fortalecida, que você possa ter aprendido e crescido no Senhor espiritualmente através dessa mensagem. Como base na nossa mensagem hoje, a gente vai ler o Salmo 125, os primeiros dois versículos.
que realmente é um salmo bastante conhecido, não só no Brasil, mas em todo o mundo cristão, entre todos o povo de Deus, entre todos nós cristãos, um salmo bastante conhecido. Tem até uma música desse salmo, e é um salmo maravilhoso. E hoje não dá tempo de a gente fazer uma grande meditação nesse salmo, e a gente escolheu aí os dois primeiros versículos para meditarmos nessa mensagem, nos dois primeiros versículos, no Salmo 125, que para você é bastante conhecido, você pode acompanhar com a gente, que diz: os que confiam no Senhor são como um monte Sião, que não se abala, firme para sempre. Como ao redor de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor, em derredor do seu povo, desde agora e para sempre. Esse salmo aí, o salmo 125, ó, em diante aí, o salmo até o 134, se não me engano, é conhecido como salmo de romagem, salmo de romaria, que é escrito pelos peregrinos judeus que caminhavam indo até Jerusalém. É um salmo aí escrito num momento bastante difícil, a gente pode perceber, para o povo judeu, para o povo ali. Um povo que estava passando por alguma dificuldade, algum momento de adversidade. E escreveu esse salmo aí, estima a sua confiança, estima a confiança daqueles que confiam no Senhor. É um salmo que escreve para aqueles que estão estabelecendo a sua confiança firmemente no Senhor. É isso que a gente vai perceber já no início do salmo. O salmo vai dizer: os que confiam no Senhor são como um monte Sião. Ele escreve realmente para o povo que está firmado na palavra de Deus, né, Julé? Povo que está realmente aí buscando ao Senhor, que está confiando no Senhor. E aí a gente vai buscar alguma explicação para o que é confiar no Senhor. Confiar no Senhor é estar firme na palavra do Senhor, é crer na palavra do Senhor, é acreditar que o Senhor é seu guia, é fazer escolhas diante da palavra do Senhor e estabelecer todas as suas escolhas diante das promessas do Senhor, crer nas promessas do Senhor. Crer porque o Deus é um Deus todo-poderoso, porque o nosso Deus é um Deus fiel. E assim nós devemos estar firmemente no Senhor. Nessa segunda parte desse versículo, vai falar: se confiam no Senhor, são como os monstros do Senhor que não se abalam. Se abalar aí não é aquele crente que pensa que é blindado, que não pode passar por dificuldades, que não pode passar por tribulação. Nós sabemos que não. Mas não somos blindados. Mas o que não se abalam é que não ficam amedrontados, não ficam, duvidando. Mas que não se abalam porque contém toda a sua confiança, contém toda a sua esperança no Senhor. A nossa esperança tem que estar no Senhor. É isso, não se abalar dessa maneira. É como um monte, essa figura de linguagem é. O monte, como é o monte, o símbolo do Monte Sião, é a pessoa que está firme. O monte é uma coisa forte. É você estar firme, estar forte. Esse é um sinônimo aí de firmeza. Você realmente está firme. Quem está firme não se abala. Pode vir tempestade, pode vir ventania, pode vir terremoto e você não irá se abalar. E aí você vê como os salmos, ele mexe com os nossos sentimentos. Calvin, quando vai falar a respeito dos salmos, diz que os salmos funcionam como anatomia da alma, porque eles mexem com a nossa emoção, com as nossas sensações, e é importante, nesse momento que a gente está vivendo, nesse momento de pandemia, onde muitas vezes a gente fica em casa, preocupado, vivendo um pouco de ansiedade, que a gente possa voltar para os salmos. Os salmos sempre têm algo para nos falar, que, como a gente estava falando, de manter firme a nossa confiança no Senhor. A gente, em todos os salmos, a gente vê o salmista sempre falando a respeito disso. Acho que é difícil a gente não achar um salmo que não vai estar falando sobre... como a gente está falando dos salmos aqui, que não vai estar falando a respeito disso. De voltar a nossa confiança, de voltar a nossa esperança a estar no Senhor. O salmo 146, o salmista vai nos lembrar de não estarmos confiantes nos príncipes. Mas a nossa confiança deve estar no versículo 5 do salmo 146... no Deus de Jacó. É nele que está a nossa força. É manter o nosso Deus como nosso guia, manter a nossa esperança no Senhor, que aí nós vamos conseguir, com certeza, nos mantermos firmes. Que nós possamos estar firmes, firmes no Senhor, firme naquele que é firme. Nós só conseguimos estar realmente firmes se nós estivermos realmente naquele que é firme,
naquele que é fiel. Então, que nesse momento difícil que a gente está passando, nessa pandemia mundial, um momento bastante adversidade, onde a gente tem passado por bastantes problemas, bastante tribulação, bastante provação, que você esteja firme no Senhor, assim como a montanha, assim como o monte do Senhor, que você esteja firme no Senhor. E a gente, nesses momentos, a gente deve buscar o Senhor em oração, né? Em oração, estar sempre orando ao Senhor, confiante nele. É verdade também que ele diz que muitas vezes nós somos impacientes. Isso é do ser humano. Nós oramos e pedimos, meu Deus, eu quero a cura do coronavírus, do Covid-19, logo, rápido. Isso não acontece de imediato, eu estou usando o exemplo agora da pandemia, mas em outras situações de nossas vidas, nós somos tendenciosos a sermos impacientes. Mas, na verdade, nós devemos, aquilo que nós falamos, mantemos essa esperança, sermos pacientes, saber de que o Senhor é Ele que tem o melhor para nós, que a sua vontade é boa, perfeita e agradável. E também nós somos tendenciosos a quê? A ter memória curta. Nós oramos pedindo, meu Deus, eu quero isso, meu Deus, eu necessito disso, meu Deus, faça isso por mim. Mas nós temos memória curta e esquecemos de agradecer, de que Deus tem cuidado da nossa família, de que nós estamos respirando, agradecer por toda a criação do nosso Pai, agradecer ao nosso Deus, sermos gratos, orar como Paulo vai dizer, orar com ações de graça. É assim que vencemos a ansiedade, esse é o principal remédio para vencer a ansiedade, é orar, e orar com ação de graça, orar, saber pedir e suplicar ao Senhor, mas também saber agradecer, porque Ele já tem feito grandes coisas por nós, amém? Amém. Vamos orar por sua vida, orar por nossa vida, e orar por todos vocês, amém. Maravilhoso Deus, Santo, Eterno Pai, diante da Tua presença, nós nos rendemos, ó Pai, nós Te exaltamos, nós Te damos ação de graças por tudo que o Senhor tem feito sobre nós. Ó Deus, por toda a Tua graça derramada, por Tua misericórdia, ó Deus, que se derrama sobre nós a cada manhã, por todo o Teu cuidado, Deus, pela Tua fidelidade. Mesmo, ó Pai, nós não permanecendo fiel, mas o Senhor se mostra fiel diante de nós. Que o Senhor esteja cuidando de todo o Teu povo, de todos nós nesse momento difícil, em toda parte do mundo. Que o Senhor esteja com os Teus servos, ó Pai. Assim nós cremos, ó Pai. E nós Te clamamos e suplicamos. Que o Senhor cuide de nós. Que o Senhor esteja fortalecendo a nossa fé. Ó Deus, que o Senhor esteja revigorando a nossa alma, ó Pai. E que no nome de Jesus, ó Pai, pessoas, ó Deus, sejam abençoadas, ó Deus, pela Tua palavra. Incessantemente, Pai. Nós oramos e somos gratos ao Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe você e até semana que vem. Thank you so much for watching for this video. And we hope you will have a good weekend. And we're gonna see you next Sunday. So happy Father's Day once again for all the fathers. And just chat with you.